pois é quase noite. Precisa apanhar rapidinho. A gente vai te esfolar vivo. Não deixem ele respirar. Uma mão, é isso. O arquigrifo fez um banquete. Barriga rasgada, mutilações. São garras. Parece que a mamãe não ensinou a este pequeno grifo a não brincar com a comida. Uma mão, é isso. O arquigrifo fez um banquete. Parou de comer aqui. Foi adiante para terreno aberto para voar. Parou de comer aqui. Foi adiante para terreno aberto para voar. Pena de arquigrifo. Deve tê-la perdido quando levantou o voo. O seu ninho deve estar próximo.
Calma lá. Devagar, amor. Vou chamar ele de Shadow. Céu, me dê a moeda. Você está pálido, feito bosta de aveia. O que foi, você... cinzento? Merdinha. O quê? Você está pálido, feito bosta de aveia. Você está pálido, feito bosta de aveia. Você voltou? Então, trouxe o ácido. Use-o com cuidado. É tão cáustico quanto é de se esperar. Eu sei. Já queimou muitos homens de onde eu venho.
A armadura está pronta. Agora o toque final. Logo veremos quem é o melhor. Fergus ou eu? Geralt, está pronta. Parece bastante profissional. Seja bem-vindo, general. A armadura está pronta. Ficou esplêndida, se é que eu posso dizer. Meio grosseira. Espero que a aparência não se reflita na qualidade. General, também fiz uma armadura. Por favor. O que é que está acontecendo? É exatamente o que parece. Yoanna fez uma armadura para você, general. Para provar que ela é uma ferreira melhor. Pelo amor dos deuses, Yoanna, o que você acha que está fazendo? A Teméria permanece uma terra selvagem, ao que parece. Insubordinação deste tipo não é algo que nós, Nilfgaardianos, permitimos. Se me permite, general, eu estou subordinada a Fergus somente na aparência. É o nosso acordo, pois poucos acreditariam que uma mulher poderia ser uma ferreira melhor do que um anão. Você tem razão. Eu mesmo não acho que seja possível. Mas você tem confiança nas suas habilidades. Vamos colocá-las ao teste. Não contra bonecos. Em combate real. Que multidão! Você aí! Coloque esta armadura! Só estou aqui por ferraduras para o meu cavalo. Não é um pedido. General, eu fiz essa armadura para um homem. Ela não me serve. Então encontre outro para vesti-la. Geralt, você me ajudaria? Quero saber mais sobre o teste. Encomendei uma armadura que parasse virote. Como você acha que pretendo testá-la? Geralt, você não tem com o que se preocupar. Esta armadura vai aguentar um virote sem problemas. Ela é endurecida com ácido. Eles precisariam de um balista para perfurá-la. Por favor, me ajude. Está bem. Espero não me arrepender disso. Vistam suas armaduras. Aguardarei do lado de fora. Mas que diabo? Eu só vim aqui para pôr ferraduras no meu cavalo. Compense o homem. Agora vamos ver o que essa outra armadura faz. Bem. Vai viver? Ah, sim. Mas esta armadura é uma porcaria. Em pé. Quero ver a armadura. Nem mesmo um amasso. Não me impressiono com facilidade, mas devo admitir que você conseguiu, minha cara. Para onde, anão? Devo ouvir isso. A forja agora é sua, senhorita Yoanna. Ela também assumirá os pedidos do exército Nilfgaardiano. Está entendido? Sim, perfeitamente. O seu pagamento pela armadura.
Enviarei alguém para buscá-la. Acho que eu vou embora também. Só vou pegar minhas coisas. Espere. Não precisamos nos despedir, Fergus. Você tem sido um bom assistente. Podemos continuar assim, mas... sem a mentira. Nós formamos uma dupla e tanto, de fato. Bem, então, vá alimentar o fogo. Temos um cliente. E ele precisa de uma armadura digna de um bruxo. Você não tinha certeza que a armadura te protegeria. Vamos, admita. Maestria da arte é algo no qual eu confio, algo que eu mesmo tento alcançar. Você não teria pedido pelas ferramentas lendárias de Undvik e ácido de Arquigrifo se não soubesse o que estava fazendo. Agradeço por confiar em mim. Dê-nos uns dias e a sua armadura estará pronta. Vamos. Deixa eu te ajudar a sair disso. Você dominou uma arte? Assim a fome passa longe. Rufiões, saqueadores. Que tal uma espiada em nossa pequena reserva? Ouvi dizer que estavam com problemas com um grifo. Isso. Ele matou uns habitantes ao norte do Poleiro de Corvo. As pessoas vieram reclamar com o barão. Ele finalmente se cansou dos lamentos e ofereceu uma recompensa pela cabeça da fera. Que bom. Umas coroas me viriam bem. Bem, o povo diz todo tipo de merda sobre vocês. Mas tenho que reconhecer que um bruxo estava fazendo falta. Tome. Pagamento justo por trabalho justo. Até mais. Geralt, que bom que você veio. O que posso fazer por você? Preciso de uma armadura. Armadura de bruxo.
cuide. Geralt! Minha armadura está ficando boa? Quase lá. Mas eu preciso de um pouco mais de tempo. Eu prefiro não entregar algo incompleto, ou pior ainda, estragado. Certo. Entendi. Até mais. Geralt! Preciso... Cuide. Que tal? Me mostre. Até mais. Que tal uma espiada em nossa pequena reserva? Me mostre. Eu não me... Meritelli, nos proteja. Mestre Bruce, tem que ser uma das cavernas. Deixa dar uma medida por uma coisa. Não é uma vadia velha e desertada, jovem e bonita. Cabelo escorrido até o rabo. Merdinha. Eu te falo onde está a grana. Pode rezar comigo à noite. Cretino da porra.
os monstros? Todinho! Que era... Falar da Brigada Vieira. A sua espécie. O que o traz aqui? Vi o seu anúncio. Alguém pode me dizer algo sobre o monstro? Eu posso. Uma patrulha foi perdida ao sul, em algum lugar às margens do Lago dos Ventos. Precisamos saber o porquê. O que faz disso o trabalho de bruxo? Alguns oleiros vivem ao sul de lá. Eles chamam o vilarejo de Entre Pontos. Está quase vazio agora. Muitos fugiram. Eles falam de um monstro que anda matando. Redanianos não patrulham aquela área. Isso seria tolice. E ladrões não atacam soldados imperiais. Isso seria ainda mais tolo. Isso só deixa uma opção. Um monstro. Você precisa descobrir o que aconteceu com essa patrulha. O Império dá grande valor às vidas dos seus soldados. Faça isso. Descubra o que aconteceu. A recompensa será adequada. Preciso de mais dinheiro. A oferta não foi o suficiente. Você... Sabe o que eu vou dizer? Você vai aceitar esse trabalho pela taxa oferecida ou tentar a sorte em outro lugar. E ponto final. Não tenho certeza se é um monstro. E não escolho lados em uma guerra. Ah, a famosa neutralidade dos bruxos. Caso mude de ideia ou desculpe. Obrigado, obrigado. A sua espécie serviu lá. Não, é verdade que as mulheres nórdicas só põem uma vez. Ferida, Ciri desmaiou no pântano. Alguns camponeses a encontraram e a levaram até o barão. O governante autodeclarado de Velen na época, o general acolheu a jovem, ajudou a recuperar suas forças e depois a enviou para Novigrad. Esse senhor que era Zer Bertolucci. Deus, viu o que preciso. Isso é razoável. Podemos pagar essa quantia. Feito. Vou ver o que aconteceu com a sua patrulha, caso haja mesmo um monstro em Entre Pontos. Ótimo! Ótimo! Não acredito no que eu estou ouvindo. Ah!
cabeça. Como? Alguém aí pode sair, já é seguro. Ah, um bruxo. O que aconteceu? Nilfgaardianos vieram pilhar em busca de itens de valor, como se fôssemos ricos. Quem os matou? Não podem ter sido vocês. Não sei. Deve ter sido aquelas feras que você matou. Esta seria a primeira vez que carniçais vieram ajudar um vilarejo em apuros. Desse jeito, vão começar a pegar os anúncios dos quadros de avisos em breve. Foi o que aconteceu. Por que ficar remexendo no assunto? Alguém me pagou para remexer. E quem seria essa pessoa? Isso é assunto meu. Vou dar uma olhada. É melhor não ficar no meu caminho. Saudações. Não foi uma luta justa. Não tinha chance. Mandíbulas fortes o suficiente para quebrar armaduras. Arremessado no chão com muita força. Hemorragia interna. O cheiro de sangue ainda é forte. Devo segui-lo.